Oi pessoal, tudo bom? Aqui é a Cláudia do canal Perfume Nosso de Cada Dia, trazendo um perfume bem sedutor, bem sensual. Ai, que pecado, aquele pecado bom. Tá aqui, Johanna Camiala, XS Sedução. Olha, tá aqui gente, vou passar pra vocês verem já. Quer dizer, já estou usando, já testei, mas agora eu vou passar pra vocês verem como que é. O que que a gente sente? Olha, a gente sente pêssego, bastante pêssego aqui, mas é um pêssego cítrico, como se ele tivesse feito um suco de pêssego com laranja, sem adoçar, logo na saída, assim, bem gelinho, bem fresquinho. Coloca bastante gelo nesse suco, fica bem fresquinho, mas é um suco grosso, sabe? Colocando no tátil, assim, eu acho que fica mais fácil da gente saber, né? Então você sente esse pêssego do começo ao fim, esse fresquinho. Com o tempo o fresquinho vai dando uma diminuída, da laranja amarga, né? E aí vão aparecendo as outras notas. Essas notas são rosa, são neroli. Ah, o neroli no começo, tá? No começo também, fica um pouquinho mais pro final também. O que some um pouquinho mais é a laranja. É a rosa, que tem um toque do cabinho verde da rosa, que é diferente de outros cabinhos, então fica um pouco mais atalcadinho. Eu marquei aqui, gente, eu vou ler, porque eu não vou esperar a evolução toda, né? Datura, ah, flor de chagas. Flor de chagas, gente, ela é uma flor comestível. Você sente nessa sedução, sabe aquela coisa do vou te morder? Ai, que delícia! Uma coisa meio magnólia. Um frescor de magnólia também, indo para esse lado da magnólia. Então, é um perfume muito rico em floral, muito rico nessa parte cítrica, que é bem intensa na saída realmente, mas muitas flores, um perfume floral muito gostoso. E frutado, que o pêssego, como eu falei, fica do começo ao fim. Aí, no final, começa a aparecer a baunilha, ele começa a ficar mais sedutor. Não é uma baunilha enjoativa de essência de bolo, é aquela baunilha, aquele cabinho... Esqueci o nome, vocês sabem o que eu tô falando, né? Que a gente raspa assim e põe lá. Isso, exatamente, essa baunilha aí. E tem também âmbar. Então, vem um adocicado, mas é um adocicado sedutor. O pêssego aqui, gente, ele poderia ir para vários caminhos. Poderia ir no caminho onde que tá aqui? Ah, deixa eu pegar, gente, peraí. Poderia ir no caminho do Tresor, né? Tem um pêssego aqui, poderia ir por esse caminho, não foi. E foi pro caminho do My Burberry Black, aqui, este aqui, tá vendo? Mas se você tem o My Burberry Black e gosta, pode ter esse da Ohana, porque não são parecidos. Se você conseguir isolar só o pêssego, você vai sentir que tem alguma coisa que tem em um, que vai ter em outro, só isso. E o pêssego aqui nesse da Ohana, ele é mais, o Le Seducent, né, que é seducente, ele é mais fresco, ele é mais leve. No Black XS, não, no My Burberry Black, ele já é mais doce, mais intenso, mais presente, mais forte, é mais brutal. Aqui, nesse da Ohana, ele tá mais fresco, mesmo depois que vem o âmbar, mesmo depois que vem a baunilha, ele não é assim doce, melecoso não, viu? Muito gostoso. É um perfume que a gente consegue usar, olha, nessa época agora de primavera, a gente consegue usar, consegue. Dá pra usar um outono? Também dá. Nessas estações intermediárias, a gente consegue usar com mais tranquilidade. Mas nada impede que você use um ambiente climatizado. Só toma cuidado quando tiver mais quente, que você tem um risco de ficar num lugar que não é climatizado, e aí ele vai ficar over. Então você toma cuidado. É aquele perfume pra você, no primeiro encontro, ou você marcar desde o primeiro encontro a sua assinatura olfativa com a pessoa, porque não tem outro parecido, assim, que você fala, ah, esse daqui é parecido com aquele, então outra pessoa vai ter igual. Não, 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 não. É uma fragrância exclusiva, inclusive. Gente, tem uma performance muito gostosa, apesar de ser um perfume para date, ele espalha sua aura para todos os lados, você marca a sua presença, é uma presença sensual, chamativa, só que com toque fresco,
com toque mais leve, muito gostoso. Só que não é por isso que é um perfuminho, é um perfume encorpado. Então, é um perfume que você consegue usar até o começo do verão, assim você consegue usar. Dependendo da roupa que você vai usar, porque se for muito encapotada, no calor não vai dar, né? Então, você, com mais pele à mostra, vai ficar bonito. Ou então, quando você colocar bastante roupa, mas depois você vai tirar, quando você tirar, vai fazer... Aí vai aquele cheiro se espalhar no ambiente. Você vai chamar muita, muita atenção sem ser pé na porta. Sabe que tem dia que a gente não quer e não pode um pé na porta. Tem dia que a gente quer, chama, clama, é isso mesmo. Mas tem dia que não. Esse daqui, a não ser que você passe muitas borrifadas, né? Eu não acho que ele é um perfume de muitas borrifadas, não. Uma atrás de cada orelha, uma na nuca, uma em cada pulso, uma em cada dobra aqui do cotovelo... Né, na parte superior aqui, eu acho que tá ótimo, né? Agora, se você tá de vestido, quer passar na dobra do joelho, aí vai. Tá de camiseta, de blusinha, coloca assim nas costas, né? Nessa linha de cintura. Aí você vai aí vendo como que é que vai te satisfazer essa quantidade de borrifadas. Leva sempre em conta o ambiente, leva sempre em conta a ocasião, pra não ficar over demais ou então ficar muito menos. Não é um perfume que fica menos, não é. Mas a gente sempre tem que saber, conhecer direitinho a performance dele na nossa pele. Por isso que eu tô falando dele agora, porque eu quis fazer essa resenha, falar dele com toda a propriedade para vocês. Sem pressa, mas falar tudo que eu pude captar dessa fragrância sedutora. Sedutor também é o cupom de desconto, né, gente? Perfume Nosso, tudo junto, em maiúsculo. Você tem 12% de desconto. 12% de desconto no site Ohana Camiala. Tá aqui o link no Saiba Mais. O Saiba Mais tá com copia e cola, né? O link mesmo vai estar no primeiro comentário fixo de todos os vídeos do canal. Dá uma olhadinha, veja que coisas lindas que tem na Ohana. Tem frasco maior, tem frasco menor. Esse aqui é o de 50 ml. Esse aqui é o de 50. Tem frasco de 100, tem aquele de 15. Então você pode comprar para conhecer. Mas assim, gente, não sei, esse não é um perfume que a pessoa que gosta do estilo vai comprar o pequenininho não, viu? Eu acho que ela vai querer pelo menos o de 50 ml. Ah, eu acho que sim, viu? Na minha opinião é por aí, tá certo? Espero que vocês tenham gostado, não esquece de se inscrever no canal, não esquece de deixar seu like, seu hype, compartilha aí para mais pessoas saberem desse perfume que é muito gostoso, está descontinuado, se eu não me engano, descontinuado e faz muita falta. Ainda bem que agora temos esse Ohana Camiala. Ai, que maravilha, né? Um abração para todo mundo e até o próximo vídeo do canal Perfume Nosso de Cada Dia.